students, how are you? Oi, meus alunos, como vocês estão? I hope that you are fine, that you are great, that you are wonderful. Então, para a gente começar a nossa aula de hoje, eu acho que vocês já sabem que nós vamos cantar a musiquinha de Hello. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? E agora a gente vai cantar aquela nossa musiquinha de bom dia, the Good Morning Song. Are you ready? Vocês estão preparados? Então vamos começar? Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my students. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my teacher. Good morning to you. Now it's time to good afternoon song. É a hora da musiquinha de boa tarde. Vamos cantar? Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my students. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my teacher. Good afternoon to you. Agora nós vamos aprender juntos algumas cores. A primeira cor que nós vamos aprender é a cor azul, que é o blue. Blue é o azul. Blue, blue é o azul. A próxima cor que nós vamos aprender é o green. O green é o verde, é a cor verde. Green, green é o verde. Green. Temos mais uma cor para aprendermos hoje e é o brown. Brown. O brown é o marrom. What color is it? Que cor é essa? É o marrom. It's brown. Brown. Temos uma outra cor que é o yellow. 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 What color is it? Que cor é essa? It's yellow. Yellow. É o amarelo. Temos mais uma cor chegando que é o red. Red. Red é o vermelho. Red. Red é o vermelho. What color is it? Que cor é essa? It's red, é o vermelho. E por último, nós temos o orange. Orange. Orange é o laranja. What color is it? Que cor é essa? It's orange. Orange é o laranja. Na aula de hoje, nós vamos falar sobre places. Nós vamos falar sobre lugares, places, lugares. A gente vai falar de where are you going, aonde você está indo. O primeiro lugar que nós vamos falar é o bank, que é o banco, que é onde a mamãe e o papai costuma ir buscar dinheiro, receber pagamento, pagar alguma conta, tá? O segundo lugar que nós vamos falar hoje é a bakery. Bakery. A bakery é a padaria, onde a gente costuma comprar pãozinho, doce, né? Tem algumas padarias que são tipo mercadinho, dá para comprar coisas de casa também, né? Então é a bakery, bakery. A bakery é a padaria. O próximo lugar que nós vamos falar é a church, church, que é a igreja, é a church. Temos também a square, square, square. É a praça, é aquela pracinha, aquele lugar que a gente costuma ir para brincar. É, ficar um pouquinho ao ar livre, né, com a família ou sozinho, tá bom? Temos também o gas station, que é o posto de gasolina.
que é onde a mamãe e o papai é o responsável de vocês, vai abastecer o carro, né? Vai colocar gasolina no carro, pro carro não parar de funcionar, né? É o gas station, que é o posto de gasolina. Gas station. O próximo lugar é o hotel. Em inglês a gente fala assim, hotel, com som de R. E em português a gente fala hotel, né? Só que se escreve do mesmo jeitinho, tá bom? Temos também a barbershop, que é a barbearia, né? O lugar que os meninos vão cortar o cabelo, ou o papai vai fazer a barba. É a barbershop, a barbearia. Temos também a drugstore, que é onde a gente vai comprar remedinho, né, para quando tá dodói, ou algum remedinho que a gente precisa comprar mesmo. Tá? É a drugstore, que é a farmácia, tá bom? Temos também a school, que é a escola, que é onde a gente vai estudar, aprender um pouco mais, né? É a school, a escola. Vamos corrigir juntos alguns exercícios do livro de vocês? In page 77, na página 77, nós estamos aqui. Complete the sequences with the numbers. Complete a sequência com os números. Aí aqui tá faltando o número 2, né? Number 2. Aqui tava faltando o number 4, número 4. Aqui estava faltando o number 6, né? O número 6. Aqui estava faltando o number 8, o número 8. Aqui já era o number 10, o número 10. Number 12, o número 12. Number 14, o número 14. Number 6 tinha o número 16. Number 8 tinha o número 18. Number 20, o número 20. E aqui nós deveríamos escrever, né? 30, né, que é o número 30. 40, que é o número 4. 50, o número 50. I'm sorry, 30, o número 30. 40, o número 40. 50, o número 50. 60, o 60. 70, 70. 80, 80, 90, 90 e 100, 100. Em page 78, na página 78, vocês deveriam escrever os números, né, de 1 até 20. Então vamos lá. 1 é o número 1, 2 número 2, 3 número 3, 4 número 4, 5 número 5, 6 número 6, 7, o número 7, 8, o número 8, 9, né, o número 9, 10, o número 10, I'm sorry, 11, o número 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 17, 17, 18, o 18, 19, o 19 e 20, o 20. Na próxima questão, vocês deveriam fazer a soma, né? E colocar o resultado em inglês. Então, 20 plus 10, 20 mais 10, 30, né? 30 plus 20, 50, 50, né? 50 plus 40, 50 mais 40, 90, né? Que é o 90. 63 plus 17, 80, né? Que é o número 80. 70 plus 30, 100, que é o número 100. Em page 79, vocês deveriam contar e escrever cada quantidade de brinquedo. É que nós temos 17 balls, 17 bolas, 21 dolls, 21 bonecas, 19 books, né, 19 livros, 30 apples, 30 maçãs e 12 robots, né, 12 robozinhos. Já em page 80, na página 80, vocês deveriam completar a cruzadinha com os números que estavam faltando. Aqui nós temos 30, que é o número 30, 19, né, o 19, 10, o número 10, 80, o número 8, 12, o número 12 e 7, o número 7. Read and complete. Leia e complete. Rob has four balls. In order to get to ten, he needs six more balls. O Rob tem quatro bolas. Para ele chegar em 10, ele precisa de seis bolas.
Tá? Maria has 80 dolls and her sister Penny has 5 more. A Maria tem 8 bonecas e a irmã dela tem 5. Together they have, juntas elas têm 13 dolls. Juntas elas têm 13 bonecas, né? Porque eu somei as 8 bonecas da Maria mais as 5 bonecas da Penny, tá? É, number 11. How many robots does Michael need to get to N? Quantos robôs o Michael precisa para chegar a 20? Now he has 9 in his collection. Agora ele tem 9 na coleção dele. He needs 11 more. Ele precisa de 11 robôs, tá bom? É, in page 81, na página 81, vocês deveriam fazer as somas e depois achar aqui embaixo cada número. Primeiro vamos fazer então as somas. É, 20 plus 20, 20 mais 20, 40. 30 plus 30, 30 mais 30, 60. 25 plus 45, 70, né? O 70. É, 7 plus 4, 7 mais 4, 11. É, 9 plus 7, 9 mais 7, 16. 16, I'm sorry. É, 10 plus 3, 10 mais 3, 13, 13. 11 plus 7, 11 mais 7, 18. E aqui vocês achariam, né, I'm sorry, os números, o nome dos números. Então, nós temos o 7, que é o 70, o 11, que é o 11, o 40, o 40, 16, o 16, 60, o 60, 18, o 18, e 13, o 13. É, in page 82, na página 82, vocês deveriam colorir os números de acordo com o ditado que eu fiz para vocês na última aula. Aí o primeiro número que vocês deveriam colorir era o number 2, né, que é o número 2. O segundo, number 11, que é o número 11. 13, o número 13. 14, o número 14. 16, o número 16. É, 18, o número 18. 19, o número 19. 21, o número 21. 30, o número 30. 60, o número 60. 70, o número 70. 90, o número 90. E 100, I'm sorry, o número 100. É, in page 83, nós falamos, né, sobre as moedas ao redor. Ah, tá. Não falamos. Vamos falar agora. Vamos falar de algumas moedas ao redor do mundo. Aí nós temos aqui o dólar, que é a moeda dos Estados Unidos, USA, né? Nós temos aqui também o euro, que é a moeda da England, que é a moeda da Inglaterra. I'm sorry, o euro é a moeda da França. A moeda da England é o Libra, I'm sorry. Pound, são as libras, né? A moeda da Inglaterra. E nós temos o dólar australiano, o Australian Dollar, que é da Austrália. É, em page 84, nós temos aqui um cheque, né? E aí nós temos algumas instruções desse cheque. É só uma curiosidade mesmo para vocês verem. Name and address, o nome e o endereço da pessoa. É, number 2, date, a data, né, do cheque, April 10, 2015, 10 de abril de 2015. É, pay order, pay to the order of, para quem foi pago? Foi pago para uma grocery store, né, o mercadinho. É, numeric amount box, né, a quantia, né, em dólar foi colocada aqui. É, a quantia também em dólar foi escrita aqui, que é 4673, 46 dólares e 73 centavos. For groceries, né, para uma mercadinho, né. William Garcia, assinatura dele. O número do cheque e o número da conta, né, do William, ok? É, já na aula de hoje, vocês vão realizar a page 85. Where do you live? I live in... Aí vocês vão colocar a cidade de onde vocês moram, né? Que no caso é Rio de Janeiro. Is it a small or a big city? Is it a big city, né? A gente mora numa cidade grande. E depois vocês devem ligar cada lugar, cada nome de lugar, até a figurinha correspondente, tá? Em page 86, na página 86, vocês vão escrever o nome de cada lugar que está representado aqui, conforme que a teacher ensinou para vocês. E em page 85, aqui em cima, nesse exercício, a mesma coisa.
Já no próximo exercício, vamos dar uma olhadinha aqui. Listen to the teacher and write and number the places. Então, vamos lá. The supermarket is blue and red. Então, vocês devem numerar, né, aonde está o supermarket. Number two, the drugstore is orange. Number three, the bank is red. Então, vocês vão numerando, né, de acordo com o que eu estou falando. Number four, the school is yellow and orange, né? E por último, the restaurant is brown. É, já em page 88, na página 88, vocês também devem colocar o nome do que é cada uma dessas coisas que estão aqui. Em page 89, a mesma coisa. E em page 90, vocês vão colocar o nome dos lugares onde que alguém foi e vão procurar esses lugares no caça-palavras, ok? Chegou o final e a hora então de a gente cantar a nossa musiquinha de bye bye. Ah, que pena! Então vamos cantar juntos? Everybody say goodbye, say goodbye, say goodbye. Everybody say goodbye, goodbye teacher, bye bye my students. See you next class. I hope that you like this class. Tchau, tchau, meus alunos. Vejo vocês na próxima aula. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. E até a próxima. Tchau, tchau.